A sobra com o Rafael Novarro. Dá o tapa de lado pro Marco Antônio. Ajeitou pro Chay. Dois em cima dele. Bem pra fazer o desarme o Betinho. No momento certo. E a torcida do Botafogo já começa a ficar um pouco nervosa. Betinho. Passamos dos 35 minutos. Betinho faz a abertura para Zemário. Olha o levantamento, a cabeçada, Jean Silva! Gol! Jean Silva. Minha cobrança do lateral. Bola por dentro. Ajeitou Betinho. Para ultrapassagem no Márcio Araújo. Bateu por dentro. Tira a defesa. Porque o meio campo, não estou vendo, por exemplo, o Diego Torres está muito à frente. Ó, para fora. Arriscou o Betinho.
Neto Moura, Lucas Tocantins e Neto Pessoa. Desce o Matheus Oliveira. Desarmado na bola. Foi bem o Betinho.
We'll be right back.